O Big Bang foi o início de tudo. Tudo começou com uma grande explosão. A energia causada por esta fantástica explosão, há bilhões de anos atrás, exerce poder, força e influência em tudo à nossa volta, até os dias de hoje. Repetindo a natureza, você também surgiu de uma grande explosão. Você foi formado à imagem e semelhança de Deus e por partículas de matéria dessa grande explosão. Por isso, a sua essência é reproduzir continuamente milhares de explosões de energia dentro de você. Nos seus átomos, em suas moléculas, em suas células. E acredite, tudo que for diferente disso é contra a sua natureza divina, que é brilhar. Você tem brilhado através das suas explosões de realizações, de conquistas, de superações? Ou você está parado, assistindo e admirando os outros explodirem de sucesso na vida? Acorda! Exploda! Brilhe! Chegou o momento de despertar esse gigante que está dentro de você, de mostrar o seu entusiasmo pela vida, pelas pessoas e de mostrar que existe sim Deus dentro de você. Chegou a sua hora de acontecer. Chegou a sua hora de brilhar. Mas para isso você vai ter que explodir. Explodir de vender. Explodir de crescer. Explodir de alegria. Explodir de prosperar. Explodir de amar. Explodir de agradecer. Escolha brilhar no otimismo ao invés de ficar na escuridão do pessimismo. Seja 100% positivo. As trevas jamais poderão deter uma explosão de luz. Seja você, a partir de agora, um propagador de raios de prosperidade e de abundância para todos os lados da sua vida. Lembre-se de que você é a imagem e semelhança do Criador. Você tem a semente dele dentro de você. Deixe ela brotar agora no seu coração. Deixa ela se expandir. E declare: eu serei uma explosão em 2020! Convidamos você para essa grande mudança de mentalidade e transformação de vida. Venha para a Explosão de Vendas 2020! Venha para Vital Flex, Diamond Group.